Bem,
aí, beleza? Porra, abençoado. Te abençoado, né? Pelo amor de Deus. Pô, que isso, cara. Bota o kit lá, bota o policial lá o tempo todo, que os caras, viu, o problema é que os caras, gente não tem dinheiro suficiente para espalhar. Bota o policial lá o tempo todo, que os caras, viu, o problema é que os caras estavam falando agora, o secretário. Nós temos gente não tem